Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, o negócio é o seguinte, hein? Eu tô me ajeitando com esse microfone aqui. O negócio é o seguinte, eu só quero mostrar pra vocês, eu só vim falar sobre todos aqueles rumores sobre GTA, sabe? Trilogy Remastered Resrow com Unreal Engine Resrow. É isso aí. É real. É a realidade. Rockstar agora, ela não quer mais só o dinheiro do GTA V. Agora ela quer o dinheiro também da trilogia completa. GTA 3, Vice City e San Andreas. Tudo remasterizado. Vai ficar bonitão? Deve ficar bonitão, realmente. Acho que vai ficar maneiro. Mas, cara... Sabe, Rockstar, consegue compreender? Acho que já deu, né? Não sei. Já deu? Cara, não sei, cara. Não sei o que tem na cabeça da Rockstar. Olha porque a galera vai comprar. Por que eu sei que meu celular, cacete? Barulhão aqui. Olha porque a galera vai comprar. Talvez eu compre também. Eu não tenho. Eu tenho até trilogia. Acho que eu não sei se eu tenho. Vai ser remasterizado. Vamos ver o gráfico. A galera vai comprar, vai vender pra caraca. Mas, cara... Será que vai? O GTA 6 vai sair um dia? Essa é a pergunta. Mas, assim... Vamos sofrer junto? Eu vou mostrar pra vocês aqui a minha tela com um negócio pra vocês verem o trailerzinho. Eu não vou botar música, vou deixar só a imagem. A música não é porque me deram um copyright aqui no outro dia. Vou botar aqui pra vocês. Aí, ó. Aí. Tá tocando a musiquinha pra mim, mas não vai tocar pra vocês, não. E aí? Deixar a tela cheia? Tela cheia. Aí, ó. De novo, do começo? Vamos sofrer junto aqui, ó. Aí, ó. O que vocês acham? Remaster. E aí? Depois bota lá, vou deixar o link na descrição. Eu vou dar um retweet nesse Twitter aqui, vai lá. Definitive Edition. Ô, oh, cara. Ai, ai, ai. Dá até sabe o que é da comichão. Eu vou deixar no repeat pra gente sofrer também. Por que eles fazem isso, cara? Por quê? Rockstar, por quê? Queremos GTA 6. Ninguém mais quer saber do 5. Vocês estragaram o 5 quando vocês entupiram os valores, sobrelotaram, vocês inflacionaram os valores do GTA 5. Pô, cara. Realmente, acho que já deu, né, Rockstar? É isso, galera. Essa foi a notícia de hoje. Quer dizer, é uma realidade essa questão aqui do GTA... trilogia remasterizado com Unreal Engine, vamos ver como é que vai ser. Eu vou trazer aqui no canal se eu pegar, vamos ver se eu vou pegar. E agradeço a sua audiência, deixa o like, pô, e vamos retweetar aí pra Rockstar vir GTA 6, que realmente tá complicado esse negócio aqui, cara. Interessante, maneiro, mas tá complicado. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais, tamo junto, já deixa o like e se inscreve. Um abraço, fui!